summer, could be down a berry creek. Could have stayed in a moment, crest and hump to. Oh, fake it so long. I'm breathing on the sun. When the twist the shit I could. Couldn't do what I'm told. Hey, fake to it so long. Baby on a dance. We crashed to Brian. Ó, eu direto aqui. Já chegamos aqui pra mostrar a visão com o Pilvio. A chegada do Pilvio no programa do Brian. Ele tá aqui conversando aqui com toda a equipe dele lá. Olha, olha aqui. Fechar comercial? Fechar aquele comercial de 1 milhão. Opa, você, olha, daqui a pouco eu te ligo. O pessoal tá me filmando aqui, calma aí. Calma aí, ô Pio, você. Ô Pio, vê de vir gravar com a gente, ele fica querendo mostrar negócios aqui. Ah, tá ok. Tá ok, pode ser. Tá ok, obrigado, um abraço. E gostou da maquiagem hoje? Agora tem que desligar. Feita pela Daniele. Olha só, que bacana, eu de volta aqui, a gente. Olha só, essa maquiagem ficou muito bacana, mas a gente andou pra cacete. Não, mas você não tinha falado isso nos bastidores. Ai. Você tinha... Fala pra ela lá, fala pra ela. Ai, essa maquiagem ficou o quê? Ai, que isso. Aqui, cinegrafista, pega aquela visão que tá recepcionando lá atrás, ó. Aquelas montanhas. Pegamos, mostrando aqui com exclusividade. Olha que coisa linda, recebendo aqui o Pilvio Santos. São Paulo não tem isso, Pilvio. Porque São Paulo tem as montanhas de pedra que se chama prédios. Prédio, né, Pilvio? É isso. Os prédios se destacam, não se descascam, como eu ia dizer. Pilvio, sem muito assunto, sem muita delonga, vamos descer porque a gente tem que te levar até o estúdio agora. Pilvio, a última vez que eu... Olha só, eu não sei se eu li certo. Lê pra mim, porque você é um cara que falou que o meu inglês tá horrível. Então olha vai. Olha só, é assim que se fala: embarque, boarding. O jardim? É boarding. Ah, boarding. É boarding, é isso? Embarque. E embarque, de novo, eu não sei porque tem dois embarques igual. Então, rumo descer. Ó, mas agora vamos falar o segredo aqui pro cinegrafista. Cinegrafista, pelo amor de Deus, é na cadeira após a nossa. É uma depois da gente. É, não é três não. Né? Você fica comigo. Vamos lá então. É. A nossa cadeira chegando aí. Ó, a cadeira do nosso cinegrafista tá vindo logo ali, ó. É a vermelha. Nossa cadeira tá chegando aqui. Pilvio, senta direitinho, tá, Pilvio? E é na mesma cadeira que eu subi pela primeira vez, Pilvio. Ô, cacete. Quase que eu fui. Valeu. Quase que eu fui agora pro chão. Mas tá tranquilo. Valeu, mano. Fala pra gente, Pilvio. Agora ele tá filmando da GoPro. Agora eu tô filmando da GoPro. Assim, nossa TV é assim. Ela é super, hiper, mega equipada. Isso mesmo. Uma mega estrutura. Essa GoPro é de que marca? É GoPro. Epa, Pilvio. Isso é normal. É igual quando olha só. Ah, eu não gosto quando isso balança, Pio. Mas ele é cagão. Eu tenho medo de altura, Pio. Eu revelo que eu tenho medo. Eu falei que a última vez que eu tava aqui, que eu não viria. Entendeu? Que eu não viria mais no teleférico. Por que você não viria? Eu só vim, Pio, porque a produção pediu, cara. Outra coisa, você é uma pessoa ilustre. Você é uma pessoa muito comunicativa. Pô, você gostou dessa vez? Isso que é importante. Não tinha como a gente não te dar essa moral. Você gostou? Dessa vez eu me senti mais tranquilo. Eu acho que a terceira vez que eu vim, Pio, eu tô mais à vontade. Você perde o medo. É, eu vou estar mais à vontade na próxima. Isso. Entendeu? Isso. Então, estamos aqui com a chegada do Pio, viu? Não foi fácil trazer ele de São Paulo. Mas eu quero mostrar pra vocês como é que foi a chegada dele ontem de São Paulo. O Pilvio chegou de São Paulo para poder gravar aqui, ao vivo, direto de Nova Friburgo, para toda a Baixada Fluminense, para toda a região dos Lagos e, claro, para toda a região serrana, direto de São Paulo, ladies and gentlemen, please welcome, participando do programa do Brian, ele, Pilvio Santos! Você é do Gulu Gulu mesmo, hein? Quem é Gugu? Gugu saiu. Opa, tudo tem um bem casal você, bonito ali, ó. Eita, casal bacana, viu? Então, mas Pilvio... Gugu saiu, você tá falando do Gugu, não sei por quê. Mas por que o Gugu saiu, Pilvio? O Gugu é uma situação bem bacana, olha só. O Gugu,
Ele queria o aumento. Ah. Ele já ganhava seus 1 milhão e 500 mil de salário e queria começar a ganhar 2 milhões e 500. Eu falei assim, meu amigo, os únicos 1 milhão que eu tenho de pagar é o 1 milhão que tá lá em casa na geladeira. Ó, oh, que já tá criando até bigode, né? Porque você não tá comendo, né? É só esse 1 milhão que eu tenho. Porque eu... Aí, olha só, porque essa crise pegou a gente de surpresa. Pilvio, você tá gostando então da visão, da natureza? Por que São Paulo, Pilvio, não tem prédio? É, São Paulo tem prédio pra cacete. Não, minto. São Paulo tem muito prédio. Isso. Mas só que você tá vendo aqui a natureza. Você tá gostando da natureza? Olha, só tô gostando muito da natureza. A natureza é muito bacana. Eu tô querendo até arrumar, talvez, um perfume chamado de natureza, mas eu estou com medo porque senão eu vou achar que eu tô imitando aquela marca famosa, a Natura. Então eu não sei. Mas olha só, isso aqui me inspirou muito. Gostou, né? É muito bom. Então você está se sentindo à vontade? Eu estou me sentindo bastante à vontade, parece que eu estou no helicóptero. Aí ele está cagando nas calças. O que o senhor fala, Pilvio, em relação à pessoa que quer conhecer o teleférico? Olha só, o teleférico é seguro pra cacete. Eu gostei bastante, isso aqui é seguro. Como o proprietário disse, nunca teve nenhum tipo de acidente. Esse teleférico aqui é um teleférico que existe há mais de 20 anos na cidade. E você pode vir ficar tranquilo. E em cima você tem muita recreação para as crianças. Tem a namorada do seu Rodolfo, que é aquela boneca Eva. A Eva. Minha pequena Eva. É Eva. Pilvio, seu negócio não é cantar não. Seu negócio é mesmo ficar falando mesmo. O Pilvio já se encontra aqui. E nós também vamos chegar aqui agora, Pilvio. Estamos chegando. Não, já estamos chegando. Estamos chegando. Olha, tem que abrir. Opa, tem que abrir. Ó. Quase que eu não saio. Saindo com muita dificuldade. Pilvio, chega mais. Chega mais. Ó. Não, a gente vai pegar ele aqui fora. A gente tem essa imagem aqui. Ó, nossa produção já chegou ali, Pilvio. Tá vendo, ó? Nossa produção é aquele carro prata. Isso. Tá vendo? Isso. Aquele carro prata. Dá um tchauzinho ali só pra gente pegar a produção ali, ó. Você, tamo junto, pega o cinegrafista lá. Olha só. Ei!